Comida gostosa ou saudável? Ingredientes da terra ou da embalagem? Orgânicos ou industrializados? Doce ou salgado? Vermelho ou verde? Não é raro que discussões sobre alimentação sustentável tornem-se binárias, como se os opostos fossem excludentes. Mas o chef, como todo grande artista, precisa ter uma abordagem mais abrangente. E esse foi meu desafio para criar um prato único e que mesclasse diferentes elementos. Quer saber como eu cheguei até aqui? Então confere aí. O prato que a gente vai fazer hoje usa essa parte aqui do porco que eu adoro, que é o filé mignon. A receita vai ser um filé mignon suíno com uma crosta de ervas, acompanhado de um purê de batata yacon e uma saladinha. E vamos temperar essa carne. E uma pimentinha do reino. Vou botar ela aqui pro bol. Já vou colocar um pouquinho de azeite aqui também. Agora que o filé mignon tá temperado, é colocar um plástico filme e levar pra geladeira por pelo menos uma hora. Mais que preservação da natureza, o termo sustentabilidade tem a ver com o equilíbrio entre três segmentos: economia, desenvolvimento social e meio ambiente. A gente tem que lembrar, quando a gente fala de sustentabilidade, que sustentabilidade é um tripé. Ela tem que ser socialmente justa, ambientalmente correta, mas ela tem que ser economicamente viável. Se ela não for viável, os outros dois pilares não param em pé. E as pessoas acham que, assim, você ser sustentável é você ser amigo da floresta, é você fazer tudo rudimentar. E não é. O agricultor é o cara mais sustentável que existe. Por quê? Ele tem a preocupação com a natureza, porque sem a natureza ele não produz. A produção orgânica, ou a produção agroecológica, conforme esses agricultores trocam práticas, a tendência é cada vez ser mais sustentável, porque eles vão trocando formas de cultivar e formas de utilizar menos água, de fazer manejos da terra que você não tenha que combater pragas, mas que você coloque outros tipos de elementos que controlem aquelas pragas sem necessariamente utilizar veneno. O esforço necessário para que isso seja sustentável é enorme, é gigantesco, e não passa só por haver mercado do consumidor, passa por haver infraestrutura governamental, passa por haver política pública, por haver insumo, por haver troca entre os programas de troca entre os produtores. O Brasil é um dos maiores produtores de alimentos do mundo. É claro que esses números são impulsionados pela indústria, mas aos poucos os produtores orgânicos também vêm ganhando seu espaço. A agricultura orgânica é um sistema de produção que busca preservar de forma integrada as atividades do solo, a saúde dos animais e a biodiversidade local. Já são mais de 15 mil unidades produtivas desse tipo no Brasil, movimentando 3 bilhões por ano. Diferentemente dos alimentos tradicionais, vegetais orgânicos não levam aditivos químicos, enquanto os animais são criados livremente, alimentando-se da vegetação nativa. Embora essa abordagem de fato ajude na preservação do meio ambiente, a visão de que a indústria alimentícia, por sua vez, destrói a natureza, não passa de maniqueísmo. São 177 milhões de hectares preservados dentro das fazendas brasileiras, ou 20% da extensão territorial do país. Se formos somar as unidades de conservação e as áreas de proteção permanente, esse número sobe para 403 milhões de hectares, o equivalente à extensão da União Europeia. O fato de não utilizarem agrotóxicos fez com que os orgânicos deixassem de ser um produto de nicho para ganharem o público em geral. Mas quão frequente é o uso dos aditivos químicos nas lavouras? E quais os benefícios e malefícios do uso? Os produtos agroquímicos, como os agrotóxicos, são um risco à segurança alimentar. Verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Que, na verdade, tudo que não é da natureza, tendo algum tipo de química, se não for balanceado, se não tiver uma medição, uma coisa regulada, pode causar um dano à saúde. Eu acho que tem dois lados da moeda. Eu já li bastante questionamentos que provam que os agrotóxicos, em alguns momentos, eles ajudam a indústria, eles ajudam na saúde. Por outro lado, eu acho que talvez em excesso a alguns tipos de agrotóxicos,
talvez sejam nocivos. Os agrotóxicos são produtos químicos que vão interferir nos genes dos alimentos e na composição deles. E essas composições podem causar mutação genética na gente, podem transmitir, não sei se exatamente transmitir doenças, mas podem desenvolver câncer e outros tipos de doenças. A gente tem que encarar os agroquímicos como se fossem os remédios da planta. É exatamente a mesma coisa. Quando a gente está na praia, tem aquele monte de pernilongo, o que a gente faz? A gente usa um inseticida. No campo, é a mesma coisa. Os insetos estão lá, só que eles estão atacando, eles estão comendo essa lavoura. É o mesmo inseticida. Todos os produtos que se chamam aí defensivos agrícolas ou agrotóxicos, eles têm um período de carência. Se você usar, você não pode botar no mercado o produto antes de X dias. Para que é esse período de carência? Para desaparecer o produto. Quando a gente ingere um medicamento, o nosso corpo absorve essa substância, ela reage, ela resolve o problema e depois o nosso corpo elimina. Porque senão um remédio que você tomasse hoje vai ficar pro resto da vida no teu corpo? Não. É uma narrativa muito aderente ao público, essa de você criar um grande medo para vender uma solução, que é o caso dos orgânicos. Eles criam grandes problemas para vender um produto que, cientificamente, não tem nenhum benefício. Você consegue sentir diferença no sabor entre um produto orgânico e um não orgânico? Completamente diferente, eu acho. Para mim, o paladar é o que tem mais diferença do alimento orgânico. Eu tento ir por uma linha mais saudável e é por isso que eu escolho, na maioria das vezes, os orgânicos, mas não 100% das vezes. Esse negócio de que orgânico é mais saudável é uma grande lenda. Ele não é mais saudável, ele não é mais gostoso, ele não é mais sustentável. Eu defendo as boas práticas agrícolas, seja no orgânico, seja no convencional. Você tem que usar as ferramentas mais modernas de acordo com as recomendações. Aí sim você vai ter um alimento totalmente seguro, seja ele orgânico ou convencional. E você acha que o Brasil é um dos principais consumidores de agrotóxicos do mundo? Eu acho que agora, com a mudança da legislação, a gente pode vir a ser um dos principais consumidores de agrotóxicos do mundo. Que é um dos países que a legislação mais flexível para os agrotóxicos. Não. A agricultura brasileira, ela é líder mundial em faturamento sobre as vendas sobre os agroquímicos. O mercado brasileiro de agroquímico gira em torno de 10 bilhões de dólares, um pouco à frente dos Estados Unidos, que é cerca de 9 bilhões de dólares. Em termos proporcionais, que eu acho uma conta mais justa, o Brasil usa cerca de 10 vezes menos do que o Japão. E você acha que os produtos orgânicos não utilizam nenhum aditivo químico? Não, eu acho que eles devem utilizar algum tipo de aditivo químico. Eu não sei exatamente qual e em que proporção. Que eu saiba pela lei, não pode ter. Não, não. Não tem. Não tem. Eles usam enxofre, cobre, ureia, uma série de produtos que não são industrializados. A gente tem que lembrar que as pragas são democráticas. Elas atacam convencionais e atacam orgânicos. Então, os orgânicos também precisam fazer algum tipo de controle fitossanitário. Eles usam esses produtos da forma bruta e em receitas geralmente caseiras, que não são testadas e podem sim ser tóxicas. E você acha que é possível alimentar o mundo todo só com orgânicos? Acho que não. Você acha que precisa dos agrotóxicos, então? Talvez, infelizmente. Do jeito que a economia está atualmente, bastante sustentada, e grandes empresas por trás de agrotóxicos, acho que isso é bem difícil. Sim, com certeza. Até porque tem pesquisas que mostram que a maioria das agriculturas extensivas, elas mais prejudicam o meio ambiente do que podem acabar com a fome. Até os anos 50, 60, a população mundial era de menos de 2 bilhões de pessoas. Hoje, a gente já está em 7,5. Até 2050, vai ser 9 bilhões e meio de pessoas. A gente não tem como reduzir a oferta de alimento. Os orgânicos, eles têm uma produtividade até 40% menor. Então, assim, vamos mudar tudo para o orgânico? Ok, mas a gente tem que aceitar que a gente vai ter uma quebra de quase metade na oferta do alimento. Isso é caro de fazer, isso demanda muita mão de obra. A gente não tem como financiar esse tipo de coisa. Para alguns, não vai fazer diferença nenhuma. Para a grande maioria da população, vai causar um grande problema, porque o alimento vai ficar mais caro, ele vai deixar de acessar esse alimento e vai passar a morrer de fome. Existem várias opiniões e dados científicos que aquecem o debate sobre o uso de agrotóxicos. Mesmo que alimentos produzidos com uso de pesticidas possam não fazer mal à minha saúde,
Será mesmo que esse é um modelo favorável para o equilíbrio do meio ambiente, para a saúde do produtor rural e para a qualidade dos ingredientes que chegam à nossa mesa? Para entender melhor sobre o assunto, no próximo bloco você vai conhecer uma fazenda de produção orgânica que conquista cada vez mais o mercado daquele consumidor interessado em saber a origem dos alimentos. O acompanhamento que a gente vai fazer para o nosso filé mignon suíno com crosta de ervas vai ser um purê de batatas. Mas não um purê de batatas qualquer. A gente vai usar a batata yacon, que está super na moda porque, além de deliciosa, ela tem muitas funcionalidades. Ela ajuda no bom funcionamento do intestino, é relacionada ao emagrecimento e é indicada até para diabéticos. O preparo é muito simples, é igual ao preparo de um purê de batatas normal. A textura dela é diferente da batata, né? Então a gente vai ter um purê mais rústico. Mas a gente também vai ter um purê muito mais saudável. Batatas descascadas, uma panelinha com água no fogo. Vou colocar sal. E adicionar as batatas. Enquanto as batatas cozinham, a gente vai preparar a crosta do filé mignon. E a gente vai usar e abusar do sabor e do aroma das ervas. E, gente, eu prefiro sempre usar, primeiro, ervas frescas do que secas e, claro, as orgânicas, né? Sempre que possível, optar por elas. Num mixer, ou pode fazer na mão também, tá? Eu vou começar a debulhar essas folhinhas aqui do alecrim. Tomilho, salsinha, coentro e cebolinha. Ó, ela fica como se fosse uma farofinha verde que aperta e ela gruda, ó. Eu estou a 100 quilômetros de São Paulo, numa fazenda que produz dezenas de verduras e legumes diferentes, de forma orgânica. O intuito aqui é colher não só alimentos, mas também histórias e experiências. Davi, qual que é a história dessa fazenda? O que te motivou a trabalhar como produtor rural? Então, foi um projeto pessoal. Eu tinha uma pequena horta que a gente tinha montado para acostumar minhas filhas a ter esse contato com os produtos, colher, limpar, cortar, cozinhar. Muitos amigos que via visitar a gente aqui gostavam dessa história de colher, de cozinhar, e falaram, putz, mas por que você não manda também cesta para minha casa? A gente tem esse prazer de saber quem que colheu, de onde vem. E qual que é o tamanho dessa fazenda aqui? Hoje, nossa roça, nossa horta, são 30 hectares, reconhecido e fiscalizada como respeitando o manejo orgânico. Nessa roça, a gente trabalha com quase 400 tipos de plantas diferentes. Mandioca, batata doce, inhame, yacon. Cada vez mais valorizando o nosso bioma. Vocês dão atenção para a sazonalidade? A sazonalidade entra sempre no pano de fundo. Quanto você respeita, sabe, a época certa das plantas que você está trabalhando, mais a planta vai sentir mais à vontade. Essa questão acaba influenciando também na quantidade de produtos que você tem que usar para proteger essa planta? Exatamente. Todos os insumos que você vai escolher ou não utilizar vai depender muito da fisionomia do bioma que você está trabalhando. O quanto você está trabalhando fora da sazonalidade, mais você vai ter que ter tecnologia e ajuda para suas plantas. O quanto você está dentro da sazonalidade e respeitando seu bioma, menos você vai ter que recorrer à tecnologia barra insumo. Davi, mas eu tô vendo que aqui não é uma plantação comum, porque ela não tá só aquilo que você quer plantar. Tem mato junto. Qual que é a importância disso? O papel dessas plantas hoje, ela vai me ajudar a manter a umidade no campo. Quando a gente vai finalizar a colheita do quiabo, essas plantas vão secar e vai gerar nosso estoque de biomassa, que é um jeito de fazer um composto no campo diretamente. O objetivo aqui é ter, além do meu quiabo, ter mais 50 outras plantas. Reintroduzir biodiversidade. E assim eu vou introduzir comida para os predadores, formiga, ácaro, roedor, etc. E vou convidar os predadores desses bichinhos voltar. Essas plantas têm um monte de flores também. Vai ajudar a chamar as abelhas para polinizar o quiabo que está aqui.
a berinjela que está mais para baixo, a abobrinha que está do lado, a bananeira que está aqui. Ou seja, a gente vai construir um elemento onde a biodiversidade vai trabalhar a favor da minha lavoura. Para ser orgânica, não basta que uma produção de alimentos elimine o uso dos agroquímicos. O processo também deve contemplar o uso responsável do solo, da água, do ar e dos demais recursos naturais. A natureza faz esse papel de proteger tanto a planta como o quiabo, aqui como a gente está vendo. A terra. A planta, a fauna, a flora. A água. Tudo. A água. Aqui, todo esse estoque de biomassa, quando ele vai secar e quando ele vai gerar uma bela cobertura morta aqui, então toda a água que eu conseguir armazenar aqui, eu vou ter que administrar. Então a gente vai trabalhar com biomassa, com quebra-vento, com rodízio das plantas. Respeitar essa sazonalidade e a regionalidade também desses produtos acaba se tornando uma forma, então, de ser mais acessível para o produto orgânico. Sim. A gente tem que gerar uma quebra de paradigma. O consumidor tem que apostar e entender o que tem de melhor na época e do lado, na esquina da casa dele. Cada vez mais as pessoas querem ter mais segurança sobre o que eles estão consumindo. Da onde vem o meu queijo, da onde vem a minha carne, da onde vem a minha cerveja, da onde vem a minha alface. Cada vez mais as perguntas sobre segurança e para ter mais segurança tem que saber da onde vem. Reginaldo, aqui que tem a batata e a couve, então. Aqui são as folhas, aí ela... Vamos colher uma? Essa é a folha da planta. Aqui ela está vivendo com milheto, com picão, com mentrus, com... o que mais? Um pouquinho de braquiara. Lá no início do programa, eu falei sobre mentalidades que acabam limitando o pensamento e podando a criatividade dos chefs. Mas eu acabei de ver que tecnologia, sustentabilidade e criatividade podem sim andar lado a lado. E no próximo bloco, a gente vai conhecer mais uma produção de alimentos com ações sustentáveis. Ela fica como se fosse uma farofinha verde. Vamos abrir aqui assim no prato, porque a gente vai passar o filé mignon aqui. Ainda falta um toque final. Como é que a gente vai fazer para essa crosta aderir bem no filé mignon suíno? Um segredinho. Uma bela camada de mel vai fazer o papel dessa cola e ainda vai trazer esse agridoce que é ideal para carne suína. E pega esse lado e coloca na crosta. A gente vem novamente com o mel para pincelar do outro lado e aí sim a gente vira. Agora uma forma que a gente vai colocar um pouquinho de azeite. Agora a gente vai levar para o forno, que já está pré-aquecido, a 200 graus aproximadamente, e vamos deixar ele lá, assando por mais ou menos 20 minutos. Filé mignon no forno, batata cozinhando. É hora da gente conferir as ações de sustentabilidade que eu conheci numa criação de suínos lá no Paraná. Hoje eu vim visitar uma granja de engorda de suínos para conhecer algumas ações de sustentabilidade que já estão desenvolvidas aqui e estão cada dia mais presentes na indústria de alimentos. Solano, por quais etapas que os suínos que estão aqui passam aqui nessa granja? No sítio 1 é onde ficam as matrizes, é onde eles nascem, os leitões. Uhum. Tá? Eles passam pelo sítio 2, que seria a creche, onde eles ficam por um período lá de 40 dias, até chegar em torno de 22 quilos. Aqui eles chegam com 22 quilos e saem com em torno de 120 quilos. A alimentação ela é todo um sistema automático, é regulado para cair a quantidade de ração que o animal precisa comer por dia. A gente tem uma curva de crescimento do suíno e uma curva de crescimento da alimentação. Um exemplo, a gente começa com 1,2 kg por dia e termina com 2,8 kg por dia. Aqui um GPD, que é o ganho de peso diário, em torno de 900 gramas.
todos os animais sendo criados em bem-estar animal, eles vão estar melhorando a qualidade de carne, melhorando o desempenho dos animais. Então, se você controlar a ambiência, né, a temperatura, umidade das instalações, o animal vai ter uma melhor capacidade de consumo, uma maior taxa de ganho de peso, melhor qualidade da carne. Esse ganho é mútuo, né? Então é para todas as partes da cadeia produtiva e também até para o consumidor. E eu estou vendo que aqui nas baias, elas têm um espaço ali onde vai os dejetos, é isso? Isso. A gente trabalha com o piso parte compacto e parte vazado, tá? Sim. Então facilita a limpeza. Então a gente ganha em mão de obra porque o dejeto já passa pela grade e já vai direto para a canaleta. Aí esse dejeto sai daqui, vai para a fossa. Dessa fossa, a gente faz biofertilização. Eduardo, então os dejetos que eu vi lá nas baias, como que chega aqui? Ele é armazenado uns 3, 5 dias debaixo da baia e por cano ele vem nessa fossa e através dessa fossa é bombeado com um trator até o carretel que é lançado esterco na lavoura. Durante quanto tempo fica aqui? Ele fica uns 90 dias armazenado. Eduardo, eu queria ver de perto como que funciona esse sistema. Você pode me mostrar? Podemos ir lá ver. Então vamos dar uma olhadinha? Sim. Então aqui é o final desse processo, onde é jogado no capim que vocês vão comercializar depois, né? Isso. Chegando aqui, o dejeto sinus é jogado na lavoura. A gente tem um grande ganho, porque a gente vai estar minimizando o uso, por exemplo, de adubos que não tem uma fonte renovável, então ele vai ter esse maior ganho, então isso é bem interessante, né? Então acaba se tornando um ciclo fechado. Vamos ver como é que tá a batatinha aqui. Ela demora mais para cozinhar do que a batata normal, tá? Vou desligar o fogo e deixar escorrer bem a água do cozimento. Eu vou passar o mixer rapidamente aqui. A gente vai ter um purê mais rústico, que eu vou finalizar com manteiga e um pouquinho de noz moscada ralada. Já tá na hora, hein? Vamos ver como é que tá o filé mignon? Borbulhando, cheirando e me deixando com fome. Aqui na base do prato eu vou botar o nosso purê rústico de yacon, suculenta, com todos os sucos ainda dentro da carne. Eu visitei uma granja de suínos e vi todos os cuidados que eles precisam seguir para que a gente possa comer o nosso suíno tranquilamente. Outra coisa são que eles já praticam ações de sustentabilidade que alguns anos atrás nem se imaginava, mas hoje já é um caminho irreversível na indústria de alimentos. Quem me conhece sabe que eu não vivo só de receita fitness, né? No entanto, eu descobri um universo incrivelmente variado de orgânicos e que tá cada vez mais fácil de encontrar uma carne de boa procedência, resolvi fazer um prato suculento, saudável e, é claro, cheio de histórias. Espero que tenha aproveitado a nossa jornada em busca das origens dos alimentos. Muito obrigada e até breve.